preço da região. Entregar em domicílio e aplicar injeção. É a drogaria Mega Popular, é a drogaria Mega Popular. Ótica Olhos de Minas é assim. Você sai enxergando melhor e fica mais elegante. As melhores lentes e armações lindas e resistentes que combinam com seu estilo. Vem pra cá e confira nossas novidades. WhatsApp 33-3421-5639. Em Peçanha, Praça Doutor Antônio da Cunha Pereira, número 12 Centro. Óticas Olhos de Minas, cuidando da sua visão com carinho. Olá, boa tarde, está no programa Jornal Voz de Minas. Obrigado pelo seu carinho e também pela sua audiência. Ótima tarde para você. Tarde de quinta-feira, né? Hoje é quinta-feira, né? Quinta-feira, quintou, né? Como é que fala, hein? Falar quintou, fala nada, né? O pessoal só fala sextou. Você que está ligadinho com a gente, faz o seguinte, vai mandando as suas mensagens, participe com a gente, manda um oi, manda boa tarde, pode mandar pra gente, que aqui no Jornal Voz de Minas valem tudo. Só quero aqui a sua participação. Então vem brincar com a gente nesse dia de hoje, também ficar informado. Rapaz, que chuva, hein? Eu saí de casa, fui resolver alguns pepinos, problemas, né, do dia a dia na rua. E aí, beleza. Entrei ali e tal, conversando. Quando eu saí, entrei com o sol, andei pela rua e tal, com o sol. E entrei em um prédio e tô lá resolvendo os pepinos da vida. Quando eu saí, só vi um barulho, era chuva. Rapaz, que isso, hein? O sol, entrei com o sol e saí molhando aí. Muita chuva. Mas que bom, né? Então você que está em casa agora, pode mandar pra gente. Lembrando que o programa Jornal Voz de Minas é feito no oferecimento de Drogaria Azevedo. Nós temos duas lojas aqui em Peçanha. Uma ali na Praça Central, outra ali na Horácio de Freitas.
em frente ali à Prefeitura Municipal. E também aí a Ótica Visual do nosso amigo Jonas. Alô, Jonas, um abração pra você. O importante é você comprar o seu óculos aí na Ótica Visual, meu amigo. Laboratório próprio, atendimento. Você já sabe, né? Seu óculos feito praticamente na hora. É na hora. Chegou, olhou, escolheu o modelo. Hã? É rapidão, hein? Também o Lava Jato Pezão. Alô, nosso amigo aí, Pezão. Ótima tarde pra você. Também a Ótica Olhos de Minas. E também aí a drogaria mega popular na cidade de Virgolândia. Alô, João. É o João da Mega. Ótima tarde pra você. E também a turma aí da Ótica São João. Um abração pra vocês aí, ok? Deixa eu ver quem está conosco aqui, ligadinho aqui. A Maria Joana, daqui a pouquinho quero ler suas mensagens. Nossa amiga Lívia Seolim. Helena Almeida, daqui a pouquinho eu quero ler suas mensagens, tá bom? Se você ainda não mandou, dá tempo de você mandar a mensagem pra gente aqui. E o sinal, você já sabe o que é da TNT Net, o melhor sinal de internet. Um abração pro Anderson, essa turma bacana da TNT Net. Edna, boa tarde, tudo bem? Olá, boa tarde. Excelente tarde para vocês que estão aqui conosco nesta quinta-feira. Reginaldo, a semana voou, hein? Hã? Amanhã já é sextou. Ótima quinta para você que está aqui conosco. Obrigada pela sua companhia mais uma vez. É isso aí. Eu tava feliz da vez. Aliás, continuo feliz, né? Falei, final de semana, vou dar um pulo lá na roça e tal. Mas com essa chuva não tem jeito não, né? É, não tem como ir lá não, só se der um solzinho amanhã. Mas é Deus que tá mandando, não importa. Pode vir chuva, pode vir sol. O que vier, meu amigo, tá ótimo, porque é Deus que está mandando. Deixa eu me ver aqui, enquanto você vai preparando a matéria aí. Deixa eu me ver aqui. Sandra Ventura aqui, mandou chuva aqui, daqui a pouco eu quero ver. Ó, nosso amigo aqui, o Mauro Falcão. Ô, meu amigo, rapaz, tá sumido, hein? Que bom ter você com a gente aqui. Daqui a pouquinho eu vou ler suas mensagens. Nosso amigo Vanderluz, Robson Xavier. Daqui a pouquinho eu quero ler as suas mensagens, ok? Gente, preste bem atenção. Já vamos de notícia, já? Hoje o programa tá daquele jeito, hein? PM de Virgolândia, Polícia Militar de Virgolândia aprende arma de fogo durante atendimento de ocorrência, não é isso? Foi uma ocorrência? Ou seja, na área rural, alguém ligou pra polícia e falou, ó, tem alguém com arma de fogo aqui. Você denuncia, né? Denúncia. Polícia foi averiguar, meu amigo, chegou, encontrou. Coloca na tela pra gente a imagem, por favor. Olha só o que a polícia encontrou, olha, ó. Uma espingarda. É, tô vendo ali o cartucho, mais o que ali, naqueles, tem um monte de negocinho, tem muita coisa ali. Quem tem as informações, para passar pra gente, a Edna tá com você. Sim, Reginaldo, lá em Virgolândia, a Polícia Militar realmente aí fazendo mais uma operação. Na data de ontem, Reginaldo, os policiais militares de Virgolândia, do 65º Batalhão, receberam denúncia anônima via disque denúncia 181, dando conta de que os irmãos OPC de 46 anos e IPC de 52, residentes na zona rural de Virgolândia, estariam de posse de armas de fogo em suas residências. Os militares estiveram no local denunciado, onde localizaram a senhora LAO, de 33 anos, que é cônjuge de um dos denunciados. E, de acordo com o teor da denúncia, Reginaldo, os militares diligenciaram e realizaram a apreensão de uma espingarda de fabricação industrial, juntamente com várias munições CBC, calibre 32 e 36, e recipientes contendo pólvora e chumbo. Os materiais pertenciam ao denunciado IPC de 52 anos. Foi realizado o rastreamento do autor pela zona rural, mas até o momento, Reginaldo, ainda ele não foi localizado. Ah, o material foi apreendido, viu, Reginaldo? Muita coisa, hein? É, realmente. Agora a gente saindo aqui da cidade de Virgolândia, aí nessa matéria de Virgolândia, saindo de Virgolândia, vamos para Paulista. Tá no jeito de a matéria de Paulista? Olha também a situação na cidade de Paulista. A Polícia Militar também prende suspeito de homicídio. Isso aconteceu aqui na querida cidade de Paulista. Quem tem as informações é a Edna. Está com você. Sim, Reginaldo. A PM suspendeu a Polícia Militar de Minas Gerais. Cumpriu o mandado de... cumpriu um mandado de prisão no município de Paulistas, Vale do Rio Doce, contra um homem de 25 anos
indiciado pelo homicídio de outro homem de 29, Reginaldo, que foi morto com uma facada no peito no dia 20 de outubro de 2022 na cidade de Guanhães. De acordo com as investigações, o suspeito e vítima retornavam de um evento em uma praça na companhia de outros amigos. E sabe por que ele deu a facada no outro homem, Reginaldo? Porque o outro homem brincou que ia contar para a esposa dele que ele estava mexendo com outras mulheres na rua. Então ele ficou nervoso, tirou uma faca e deu uma facada no peito da vítima, que não resistiu. Ele, então, depois se apresentou à polícia, Reginaldo, falando que tinha acontecido aquilo, mas que foi por legítima defesa. Porém, imagens de câmeras foram aí analisadas pela polícia, que refutou aí essa versão do autor. E, sim, foi aí cumprir esse mandado de prisão e descobriram que ele estava na cidade de Paulistas, na casa do pai. E, Reginaldo, sabe o que aconteceu? Quando a polícia chegou, ele tentou fugir pela janela, mas foi abordado rapidamente e rendido, sendo entregue ao sistema prisional. Viu, Reginaldo? E o caso segue na justiça. É, a esposa desse moço aí, com certeza, deve ser brava pra caramba. Ele pensou, falou, ó, acabou seja assassinando aí o colega por brincar. Falou, ó, vou contar a sua esposa. Você está olhando aí outras mulheres aí na rua e tal. Tá com um olhar aí direcionado aí outras meninas. E aí falou, o quê? Você vai contar pra minha esposa? Ah, é? Pegou uma faca aí e acabou golpeando o colega, hein? Porque o colega fez uma brincadeira que ia contar para a esposa. Eu, rapaz, que situação lamentável. Gente, falando isso aqui, hoje o programa está daquele jeito, quase um programa policial. Só para atualizar sobre a questão da chuva e tal, em nossa região, eu falei isso aqui ontem, as pessoas me perguntavam, perguntando hoje, mandando mensagem, sobre a questão de São Pedro do Suaçuí. Ontem à noite, ou seja, anteontem, né, à noite, eu conversei com o prefeito da cidade de São Pedro do Suaçuí, o Tchuca e o Zé, um abração para vocês aí da cidade de São Pedro. Perguntei para ele como estava a situação do rio, já visto que o rio tinha subido e tal. E aí, o que acontece? A cidade ficou um pouco alagada. Você não colocou a imagem hoje, não, né? Só que o prefeito passou pra gente, tava tudo sob controle, não tinha ninguém, ou seja, não aconteceu, né, ninguém desobrigado, as pessoas, ou seja, precisou sair da sua residência. Então, ele falou que tava tudo sob controle, e aí o rio também já deu aquela baixada, e aí tá tudo sob controle. Então, as pessoas estavam perguntando sobre a questão de cidade de São Pedro do Suaçuí. Tudo sob controle, segundo o prefeito nos passou anteontem. Nós conversamos aí à noite e ele nos atualizou sobre as informações. E a prefeitura aí, né, a Defesa Civil do município, Polícia Militar, enfim, junto com a prefeitura, trabalhando, ou seja, acompanhando o nível do rio, e também ali naqueles locais também que tem esse histórico de água e tal, entrar nas residências, foi muito bem acompanhado aí pela prefeitura. Parabéns aí à prefeitura da cidade de São Pedro, que estava preparada, segundo o prefeito falava pra gente, relatou pra gente, ó, estamos preparados. Que bom que deu tudo certo. E é isso aí, tá bom? E o governador Valadares também, a informação que temos aí, o prefeito André Mello decretou situação de emergência, mas a situação também está controlada. Inclusive, eles começaram já a limpeza das vias. O rio baixou, né? O rio baixou, tá me passando aqui que já tá baixando. O rio baixando. E aí já a limpeza de ruas, enfim, então já está tudo sob controle. Que bom, que bom. Ok? Voltando aqui para mais a matéria, tá no jeito já? Vamos falar dessa situação aí, em governador Valadares. A polícia prende aí remédio abortivo. O que acontecia? O cidadão pegava esse remédio, coloca na tela pra gente. Rapaz, remédio, olha só. Já está na tela, já está na sua tela. Ele mandava o quê? Via aos correios. Chegava pras pessoas que encomendava, ligava, ó, tô querendo um remédio assim, assado, não sei o quê e tal. E aí, meu amigo, mandava via... Aí, ou seja, Sedex, e era Sedex ainda, era rápido, ligou, chegou. Mas a polícia também chegou muito rápido, a polícia chegou ligeiro. A polícia chegou mais rápido que o Sedex, não foi isso? Quem tem as informações é a Edna, conta pra gente essa história. Sim, Reginaldo, governador Valadares, a Polícia Civil,
a polícia militar, né? Aí no caso, apreendeu remédio abortivo despachado pelos Correios. E isso aconteceu, Reginaldo, na segunda-feira, no bairro Jardim Pérola. E quatro comprimidos de remédio abortivo, cujo material teria sido despachado pelos Correios no município de Pompéu, com destino à cidade valadarense. Durante a ação, Reginaldo, uma equipe da Polícia de Minas Gerais realizou... É Polícia Civil, viu, Reginaldo? Não é Polícia Militar. A Polícia Civil realizou o monitoramento da entrega do pacote que estava endereçado para um homem, mas foi recebido no destino final, Reginaldo, por uma mulher de 23 anos. Após a entrega, os policiais realizaram a abordagem e constataram que o material se tratava de quatro comprimidos de remédio abortivo. Em razão disso, a mulher foi conduzida até a delegacia, Reginaldo, e ela confessou que os remédios eram para uso próprio, alegando estar grávida de aproximadamente 7 semanas. E que comprava, a compra havia sido realizada pela internet no valor, Reginaldo, de R$ 1.200. E, por fim, o material foi devidamente apreendido, sendo instaurado procedimento investigatório para apurar o caso. Que tristeza, né, Reginaldo? É isso aí. Mas gente, a polícia aí é atenta, né? É, rapidinho. Voltando à imagem pra gente aqui, eu quero mandar aí um alô especial pra turma aí da cidade de Virgolândia. Um abração pra vocês. Quero mandar um alô pro nosso amigo, deixa eu ver aqui, o Carlos Adriano Pereira. Alô, Carlos, um abração pro Carlos. O Carlos é uma pessoa fantástica da cidade de Virgolândia. Um abração pra você, pra sua família. Um cara sensacional. Pensa num cara, gente boa, multiplica aí por 1.000. É o Carlos aí, o Carlos Adriano. Um abração para você, para o Carlos Adriano. Um abraço também aí para vocês aí, o prefeito da cidade de Virgolândia, José Ismar, jovem que tem trabalhado muito aí. Um abração para vocês aí. Vou mandar um alô também pro nosso amigo Geraldo. Alô, Geraldo, um abração para você, Geraldo da cidade de Virgolândia. Deixa eu me ver mais aqui. Vou lembrar o nome da turma aí, a Thaís. Um abração para você, para Thaís. Deixa eu me ver aqui. Solange de Fátima, o nosso amigo Agenor. Cristina, não é isso? Cristina, um abraço para você. Cristiano, um abraço para vocês aí. Essa turma bacana aí da cidade de Virgolândia. Nosso amigo Pedrão. Alô, Pedrão. Ótima tarde para você. O Sidney também, fantástico aí. A turma aí do esporte. Ótima tarde para vocês aí na cidade de Virgolândia. E obrigado aí. E também o nosso amigo João. O João da Mega aí também, que é da cidade de Virgolândia. Essa turma bacana aí da cidade de Virgolândia. Um alôzão para vocês aí. Turma aí que trabalha muito aí na cidade de Virgolândia. Estamos em Goiânia já? Saímos da cidade da... Vamos para Goiânia então. Militares do Tático Móvel de Goiânia aí prende arma de fogo. Isso aconteceu aonde? Qual rua, localização? Hã? Ah, foi em Goiânia, né? Então conta essa história pra gente aí. Meu Deus, hoje é a apreensão de arma de fogo aqui. Geral, hein? Pode contar pra gente essa história. A imagem já está na tela. Então você que ainda mandou mensagem, dá tempo de você mandar pra gente. Manda aqui um oi, manda um boa tarde. Pode mandar pra gente aqui, participe com a gente. Ah, fala pra gente também como está na sua cidade. Tá chovendo, choveu, tem sol, tá calor. Como está a sua cidade? Fala pra gente aí. Se choveu, se tá calor, se tá frio. Pode mandar que nós queremos a sua participação no programa Jornal Voz de Minas. Está no jeito já? Sim, Reginaldo. Militares do Tático Móvel de Goiás apreendem arma de fogo e prendem autor após briga entre irmãos. Os policiais militares do Tático Móvel foram empenhados pela sala de operações para comparecerem até o bairro Cruzeiro, Reginaldo, onde estaria ocorrendo uma briga entre irmãos que poderia ocorrer algo pior. De imediato, os militares deslocaram até o local e conseguiram abordar uma das partes da vítima, o autor RAM de 37 anos, que estava de posse de uma bolsa e em sua cintura foi encontrado uma cartela contendo 10 munições calibre 38. A guarnição, Reginaldo, então intensificou as diligências na procura da arma de fogo, já que estava com as munições. E durante essas diligências, os militares conseguiram localizar uma carabina 22 em condições de uso de posse do autor. E diante dos fatos, o autor foi preso e conduzido à Delegacia de Polícia Civil de Plantão de Goiás com a arma e munições apreendidas, viu, Reginaldo? É mais uma ação aí da Polícia Militar, Reginaldo,
para evitar aí, graças a Deus, evitando aí coisas piores, né, Reginaldo? Resultados negativos. Se a polícia não chega, realmente poderia ter acontecido coisa bem pior. É isso aí, isso aí. Voltando a imagem para a gente aqui, vamos de mensagem? Tem mensagens? Vamos ler as mensagens. Enquanto você vai preparando as mensagens, deixa eu já lendo as mensagens aqui. Deixa eu ver. A Maria Joana da Cruz falando boa tarde, Lívia Seolim. Deixando aqui também o seu boa tarde a todos. Boa tarde para você, Lívia Seolim. A Maria Joana, já falei. A Helena Almeida, ótima tarde para você. Sandra Ventura falando aqui, boa tarde. Muita chuva. A Sandra mandou aqui, tá caindo chuva lá, hein? O nosso amigo Mauro Falcão, um abração para você. Obrigado aí pelo seu carinho, também pela sua sintonia. Ele falando aqui, boa tarde para você. Vanderluz Cardoso falando, boa tarde, Reginaldo. Tô ligadinho aqui no programa de vocês. Ótima tarde pro nosso amigo Vanderlúcio, toda a família. O Robson Xavier, boa tarde para você também, meu amigo. Já falei que o nosso amigo Carlos Adriano, já falei. Adeilson Ferreira, ótima tarde para você. Alessandro de Souza Mendes falando, boa tarde, meu amigo. Boa tarde para você também, Alessandro. A Ineida Ceará falando, boa tarde, Reginaldo e Edna. Boa tarde para você também. O nosso amigo aí, o Aguinaldo aí, o gigante pagode do bom, deixa eu me ver aqui, mandou uma mensagem falando, boa tarde, Reginaldo e Edna. Hoje é dia de comer canjiquinha com costelinha e banana frita. Ai, couve, que delícia, falou que couve, hein, Aguinaldo? Molho de cebolinha. Tá uma delícia, ô, meu pai, hein? Rapaz, o cara mandou um cardápio desse aqui, na hora do almoço, aí não tem jeito, hein? Não dá nem pra terminar o programa hoje, não. Não tem nem como terminar, não, porque aqui foi pesado, foi forte. Que cardápio, hein? Meu Deus do céu. Muito bacana. A Jéssica Soares, ótima tarde pra você. E Neida Ceará também falou, nossa, que triste, abortar é pecado. Ela falando aqui da matéria, daquele comprimido ali, não é isso? Aquela cartela... que acabamos de passar sobre a matéria, que a polícia prendeu. Ineida, ela falou aqui de novo, Ineida Ceará, ela falando, manda um abraço. Ineida Ceará, oh, desculpa aí. Manda um abraço para mim, sou de São José do Jacuri e estou em Atibaia, São Paulo. Oh, um abração para você. Ela é de São José do Jacuri, mas está em Atibaia, São Paulo. Lúcia Alves, ótima tarde para você. Erlane Raniel, não é isso? Ótima tarde para vocês aí. Romilda Rodrigues, boa tarde para você, Romilda. Ótima tarde para você, tá bom? Aqui, você que ainda não mandou mensagem, dá tempo de você mandar para a gente um oi aqui. Manda um oi, manda boa tarde. Pode mandar para a gente aqui. Eu quero ler sua mensagem, quero sua participação. Fala para a gente aí como está a sua cidade. Se choveu hoje, se não choveu. Se está calor, está frio, está molhado, está seco. Manda para a gente aqui, que eu quero a sua participação no meu programa Jornal Voz de Minas. Já vamos para a próxima matéria? Já está no jeito? Daqui a pouquinho já volto lendo suas mensagens. Ah, não ficou pronta a matéria? Ah, tô vendo pra mim que mineira comove impressão. Ah, passou não, né? A matéria não foi, então. Só veio pra mim aqui. Vamos só atualizar, então, a questão das chuvas, período, tá com você. Pode atualizar aí, se tá com você aí, pra atualizar pra gente aí. Essa questão as pessoas estão perguntando aqui. Reginaldo, só para atualizar mais uma vez, São Pedro e Sossuí já estão aí voltando as coisas tudo à normalidade, né, Reginaldo? A rotina, né? Porque o rio realmente transbordou, inundou algumas ruas, mas ontem, conversando com o prefeito Tchuca, já está tudo voltando à normalidade. Também a mesma coisa em Governador Valadares. Mas, Reginaldo, não se esquecendo de que as chuvas vão continuar por esses próximos dias ainda e... principalmente em Minas Gerais. Hoje mesmo, Peçanha já deu aquele pancadão, hein, Reginaldo? Choveu muito. É verdade, choveu muito, muito, muito. Aproveitando aqui, ó, nossa amiga aqui, ó, Ineide, eu tava falando Ineida, não é Ineida, né? Ineida. Ela falou que Ceará. Ah, Ineide. Tá aqui pra mim, Ineide. Ceará, tá falando Ceará. Não é Ceará, não, tá bom? Fazendo a correção do nome aqui. Gente, muito obrigado aí pelo carinho de vocês, tá bom? Obrigado pela audiência de sempre. Muito, muito obrigado a vocês aí, os nossos parceiros do Jornal Voz de Minas.
Obrigado a cada um de vocês. Obrigado aí. Deixa eu me ver aqui. Pegar a nossa listinha aqui. A ótica visual do nosso amigo Jonas. Obrigado aí pela parceria aí, né, no ano de 2022. Agora com a gente aí no ano de 2023. Também aqui a Drogaria Azevedo. Nosso amigo Walter. Parceiraço também do jornal Voz de Minas. Parceiro no ano de 2021, 22 e 23. A TNT Net é o melhor sinal de internet. A TNT Net é parceiro do jornal Voz de Minas desde... do ano de 1953. Brincadeira, parceira também. A Ótica Olhos de Minas, um abraço aí pra vocês aí, pro Amós, Josiane, não é isso? Parceira também do Jornal Voz de Minas aí no ano de 2022 e 2023. Lava Jato, nosso amigo Pezão também. A Ótica São João também é parceira do Jornal Voz de Minas desde o ano de 1930 também. Brincadeira, ótima tarde para vocês, pro nosso amigo Eire aí, parceiraço do Jornal Voz de Minas. Deixa eu me ver, Drogaria Mega Popular. No ano de 2022, parceira, e no ano de 2023 também, parceiraço também do Jornal Voz de Minas. Obrigado aí a vocês pelos nossos parceiros aí do Jornal Voz de Minas. Tá com você? Pode ler. Reginaldo, queria deixar aqui um grande beijo para a senhora Mirai das Graças. A filha dela veio aqui hoje e falou: olha, minha mãe assiste vocês e ouve todos os dias. Um beijo para ela. Manda aí, Reginaldo. Como é a mãe dela? O nome da mãe da Mirai? Não, é a Mirai, a que Mirai? É a mãe da Vilani. Ah, sim. Um abração para vocês aí, tá bom? Fiz confusão aqui. Posso ir embora já? Chegamos ao final do programa de hoje. Queria agradecer a cada um de vocês pelo carinho, também pela audiência. Ótima tarde para vocês. Mas antes de ir embora, deixa eu dar um recadinho aqui. Atenção a você da cidade de Pecém. A Secretaria de Saúde está aí, ou seja, atualizando aí a questão da vacinação. Então é bom você procurar aí a unidade de saúde da sua região, do seu bairro. Procure para você atualizar a questão da sua vacina. Já vacinou, tá com tudo em dias? Mas é bom que você pegue seu cartão, vai até a unidade de saúde, pode perguntar também para o seu agente de saúde, pergunta para o agente, olha aí, como é que tá a minha situação? Mas se você, meu amigo, pegue o seu cartão de vacina, o seu, da sua esposa, dos seus filhos, da sua avó, pegue todo mundo, vai lá na unidade de saúde para conferir se está tudo certo. Chegou a mensagem, dá tempo de ler, ó. Vou esperar eu ler essa mensagem que acaba de chegar aí. Reginaldo, é o Alessandro dos Santos. Ele falou: ah, bom trabalho, Reginaldo. E não é Alessandro dos Santos, não. É Alessandro de Souza. Ele falou: boa tarde, tudo bem? Rejuntado, abençoe sua BH. E ele falou: bom trabalho, Reginaldo. Alessandro, um grande abraço. A Lady Flauzino também está ligadinha, Reginaldo. Então deixa, aproveitando aqui que a Lady Flauzino acabou de chegar, vou mandar um abração aí para a Lady Flauzino. Um abração também para o nosso amigo aí, o Valtinho. Deixa eu lembrar o nome da turma aqui, o Zezito. Deixa eu ver aqui, o Alair. Deixa a turma aí, Floriano. Quem mais aqui? São muitas pessoas. Ronaldo. Um abraço para todo mundo. Um abraço para essa família aí. Especial, família aí, gente fina aí, a família da nossa amiga aí, a Lady Flauzino. Aí, ótima tarde pra vocês aí, muito obrigado aí pelo carinho de vocês. Posso ir embora? Queria agradecer vocês, voltaremos amanhã ao meio-dia. Amanhã, sexta-feira, é dia de trabalhar, né? É dia de trabalho na sexta-feira. Meio-dia, estaremos de volta aqui. Mas antes de ir embora, opa, tá chegando mais mensagem, ainda vou ler ainda. A Ivete Silva, ótima tarde para você. Um abraço para Ivete, pro nosso amigo José Wilson. Um abração para você e o José Wilson, para quem não sabe aqui, né, o parlamentar na atividade aí, tem feito um trabalho espetacular na cidade de Pecém como vereador aí, né? Um cara fantástico aí. Obrigado aí pela parceria, tá bom, nosso amigo José Wilson? Um abração para você. A nossa amiga Leite Flauzino falou: para vocês também, um grande abraço meu e de toda a minha família. Ótima tarde para vocês. Voltando aqui a nossa amiga Ivete Silva aí, uma pessoa também que faz um trabalho espetacular na área da educação. Professora nota mil, representa aí os nossos professores, os nossos educadores. Um abração para você, tá bom, Ivete? Grande abraço, amanhã vamos voltar no mesmo horário, ao meio-dia em ponto, tá bom? Tchau!